Escuta só o panelaço. Propaganda do PT na televisão. Escuta o panelaço. Essa é a propaganda do PT. Propaganda gratuita do PT na televisão. E quando aparecer o Lula de novo vai aumentar o barulho, quer ver? Ainda não. E gravaram em baixa resolução a imagem, passando a ideia de que não tem grana, ou não querem gastar mais grana. Dando uma de pobrinho, depois que enfiaram a mão na Petrobras. Vamos, Lula, aparece de novo, vai. Vamos, Lula, aparece de novo, vai. Combate à corrupção.
Aí está o Falcão. Agora, vamos ver se o Lula vai aparecer de novo. Escuta lá fora. Pronto, acabou. Acabou a propaganda, acabou o barulho.